In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Adoremus, o Signora, e Spiritu e Verdade, Deus é Pai, Deus é Amor, para toda a humanidade. Venite, adoremos, adoremos Domino. Caros peregrinos da língua portuguesa, sed bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo, encontramos o sentido da nossa vida. Estão nesta Assembleia grupos das seguintes proveniências: da Espanha, 3 grupos, e da Itália, 1 grupo. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Madonna si mostra l'amore immenso che Dio ha verso l'umanità. Con Maria, Madre addolatrada, meditiamo i misteri dolorosi e accompagniamo i passi di Gesù nella sua consegna al Padre. Nella passione di Cristo troviamo il significato della nostra vita. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos da lingua spagnola, sed bienvenidos a este lugar donde Nuestra Señora nos muestra el inmenso amor de Dios por la humanidad. Con María, Madre de los Dolores, meditemos los misterios dolorosos y acompañemos los pasos de Jesús en su entrega al Padre. En la pasión de Cristo encontramos el sentido de nuestra vida. El Señor esté con vosotros. Agora, vamos acender as nossas velas. A luz significa luz de Cristo. E não nos esquecemos que esta luz nos traz a nossa Mãe Maria. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia.
os fulgores da tua luz. Lumen Christi, amen, aleluia. Lumen Christi, amen, aleluia. Señor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas, que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé. Até dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Vai, ó bom pastor, eis a tua igreja, celebrar o esplendor admirável da tua luz. Lumen Christi, amen, aleluia. Lumen Christi, amen, aleluia. Aqui no santuário sempre oferecemos um Santo Rosário nas intenções que pediu a Nossa Mãe Maria aqui, então, pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo, nas intenções do Papa. Mas também, nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial todas as intenções enviadas a este santuário e a todas nossas intenções que trazemos aqui aos pés de Maria. Primeiro mistério, a agonia de Jesus. A agonia de Jesus, a oração de Jesus no huerto. Do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus, como seu discípulo, chegou a lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui, enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Jesus prepara o momento da sua entrega total para salvar o homem e faz isso com uma oração, elevando sua mente e coração ao Pai. É um diálogo cheio de abandono, confiança e com intenção de deixar tudo nas mãos de Deus. Peço-lhe, ó minha Mãe e Senhora, que especialmente nas horas difíceis a nossa união com Deus cresça e que saibamos nos abandonar completamente a Ele. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a flagelação de Jesus. La flagelazione di Gesù. La flagelación de Jesús. Do Evangelho de São João. Então, Pilatos mandou levar Jesus e flagelá-lo.
Después los soldados entrelazaron una corona de espinos, graváronle en la cabeza y cubriéronlo con un manto de púrpura. Y aproximándose de él, decíanle: Salve, o rey de los judeos, y dábanle bofetadas. Entrega requiere sacrificio. Jesús es azoitado sin compasión y no reclama. Y nos, cuando nos enfrentamos de una manera u otra con dificultades y contrariedades que nos atingen por fuera o por dentro, ¿qué actitud tomamos? ¿A rebelión? ¿A reprobación? Nuestra Madre María ensínanos a hacernos dos desconfortos, problemas, contratempos en la vida, un impulso para crecer y amar sin condiciones. Esta decena rezaremos con hermanos de la lengua española. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc
nunquet semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Terceiro mistério, a coroação de espinhos, la coronazione di spine, la coronación de espinas. Do Evangelho de São Mateus. Os soldados do governador conduziram Jesus para um pretório e reuniram toda a corte à volta dele. Despiram-no e envolveram-no com um manto escarlate, tecendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e uma cana na mão direita. Dobrando o joelho diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! O Rei do céu e da terra, sem glória humana, escuta a resposta do homem: Crucifica-o. Aqueles homens que não percebem que têm diante de si o Filho de Deus seguem sua burla e o coroam de espinhos. No entanto, ali, diante deles, respeitando a sua liberdade, de verdade está o Rei do céu e da terra. Virgem e Mãe Nossa, ajuda-nos a reconhecer a grandeza de reinar, não subjugando os outros, mas dando-lhes amor, sem pedir nada em troca. Esta dezena rezaremos com os irmãos da língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concepida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Quarto mistério, Jesus carrega a cruz no caminho do Calvário. O viaggio al Calvário de Jesus carico della croce. Jesus com a cruz acuestas caminho del Calvário. Do Evangelho de São João. Então, entregou-o para ser crucificado e eles tomarão conta de Jesus. Jesus, levando a cruz nas costas, saiu para o chamado lugar da caveira, que em hebraico se diz Gólgota. Jesus carrega a cruz, uma cruz que não é dele, é a cruz dos nossos pecados, dos nossos silêncios, dos nossos desprezos, e o carrega para que a nossa cruz seja menos pesada. Quando encontramos a cruz, normalmente a rejeitamos, às vezes de maneira arrogante, sem perceber que Jesus a santificou e quer que seja instrumento da nossa salvação. Ó Mãe triste, ajuda-nos a não negligenciar nada que nos torne semelhantes ao seu Filho, por mais doloroso que seja. Esta dezena vamos rezar na língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Jesus é crucifixo e muere em croce. La crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram-no a ele e aos malfeitores, um à direita e outro à esquerda. Jesus dizia, perdoa-lhes, Pai, porque não sabem o que fazem. Por volta do meio-dia, as trevas cobriram toda a região até as 3 horas da tarde. O sol tinha-se eclipsado e o véu do templo rasgou-se no meio. Dando um forte grito, Jesus exclamou, Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isso, expirou. No Monte Calvário, crucificaram Jesus como um malfeitor, como um bandido. Este é o preço da nossa redenção.
Cristo abre los brazos y quiere abrazar todos los hombres y mujeres para decir hasta qué punto va el amor de Dios. Oh María, nuestra Mãe, ayúdanos a vencer como Jesús a última batalla antes de la muerte, entregándonos totalmente a Dios. Esta decena rezaremos en la lengua Swahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Magnificat.
Estamos agora em procissão, com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Andiamo ora in processione con le candele accese, dietro alla croce luminosa. Chiediamo a tutti di mantenere la distanza di sicurezza. Acclamiamo la Virgen Maria, che chi si parla come messaggera dell'amore di Dio. Vamos ahora en procesión con las velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Pedimos a todos que guarden a distancia de seguridad. Aclamemos a la Virgen María que nos habla como mensajera del amor de Dios. Mashallah.
Rezemos per la conversione dei peccatori. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos per la conversione dei peccatori. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Aclamemos a Virgen María, que aquí nos fala como mensajera do amor de Deus, cantando. Disse que a pobreza agrada Yeah.
Rezemos per la pace nel mondo, preghiamo per la pace nel mondo, oremos per la pace nel mondo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Ave, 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 Ave,
Rezemos per il Papa Francisco, preghiamo per il Papa Francesco, oremos per il Papa Francisco. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. En actitud de peregrinos, continuemos a caminar y a orar, pidiendo a intercesión da Virgen María. Ave, ave, ave,
faço agora a bênção dos objetos religiosos. Ao il nobles de religious objects, benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Saudemos a Nossa Senhora cantando Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita lucedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes in ac lacrimarum valle. Ai, ergo advocata nostra illos tuos misericordes oculos ad nos conver. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Façamos silêncio en este lugar de oração. Boa noite a todos e bendigamos ao Senhor. Facciamo silêncio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamo silêncio in questo lugar di orazione. Buenas noches a todos, bendigamos ao Signore.